Fala Sapiens, tudo bem? Rodrigo Roberto aqui, você está no Sapiens Cast, Isso aqui é um ambiente que a gente desenvolveu para a gente poder conversar com um monte de gente de diversas áreas, entender um pouco mais sobre esse mundo maluco que a gente vive, a gente está colocando esse material em diversas plataformas e a gente espera que você goste também, beleza? Valeu!